O filme que eu mais gostei realmente foi O Titi Não É Sopa. Não, essa não. O que foi, Paulo? Tio Gregório vem pro Rio. Ah, não pode ser. Pode, é verdade. Vem de avião. Tio, garotinho. E eu fazia um rapaz que tinha vindo para a grande cidade, dedicado à música, e que monta uma boate. E engana o meu tio, que é um homem do interior, e ele vem me visitar. E eu não tenho nem onde morar, eu moro num cubículo, num apartamentinho e tal, e toco trompete de noite numa boate em que eu sou sócio. O que que eu faço? Eu tenho um amigo que tem uma casa bonita, me empresta a sua casa e você... Mas como eu vou emprestar a minha casa? Porque a família dele tinha viajado. Empresta a sua casa, porque meu tio vem aí, vem passar uns 4, 5 dias, ele passa nesta casa aqui e faz conta que é minha. Esse quem é? É seu empregado? Exatamente, tio. Padrinho, olha só que vista bonita daqui. Ali é o Corcovado, não é? E do outro lado se vê o Pão de Açúcar. Que beleza. Depois eu quero conhecer isso tudo de perto. Vamos ter muito tempo para ver tudo isso. Vamos passar uma boa temporada aqui. Boa temporada? Isso tem com isso. Essa é muito boa. Bem, quer dizer, eu... Cale-se. Como empregado, coloque-se no seu lugar, ouviu? Nesse período, eu conheço uma atriz chamada Dercy Gonçalves, que me convida, através do Armando Couto, que era um dos diretores de cinema, para fazer uma peça de teatro que foi um grande êxito, mas um êxito tremendo. Ele começou comigo. Menino lindo, boa gente, boa formação, caráter, profissional. Quanta idade podia ele ter? Uns 22 anos, mais ou menos. Só que eu fiquei muito revoltado no início dessa temporada, porque o Armando Couto nos dirigia, era uma coisa séria. Nós estávamos fazendo Doroteia, de Somerset Maugham. E eu ensaiava seriamente. Eu fazia um rapaz de 18 anos de idade que tinha se apaixonado por uma mulher velha. E essa mulher de muita idade. Todo mundo diz que ele é um gigolô, que ele quer apenas o dinheiro dela. E ele não, ele diz, eu gosto dela. Então eu passava 3 atos provando que eu realmente amava aquela mulher. Que eu era uma viúva, uma certa viúva. Eu era uma viúva e velha, já tinha perdido o marido e estava assim, sem estímulo. E o Erval apareceu assim como aquela, eu chamava de meu gatinho. A Dercy, com aquela verve cômica que ela tem, o público estava aceitando aquilo, mas não estava se esbaldando no dia da estreia. Ela, lá para as tantas, ela vira para o Sadi Cabral e diz assim, sabe de uma coisa? Não me lembro, Forbes, tira essas minhocas da cabeça dele. Ela inventou, tira essas minhocas, era para dizer tira essas ideias. Aí o Sá diz assim, todas, não deixa uma, acabou. Veio abaixo. Já começou por aí. Eu entrei em cena, o público ria para burra. Aí ela já entrou embaixo do meu braço, já ficou assim, ficou olhando, disse assim, ele não tem mau cheiro, não, ele é cheirosinho. Já começou aquela coisa, e eu estava horrorizado, né? Estava horrorizado. Então, quando eu vou saindo, no final do terceiro ato, que eu vou-me embora, eu digo, adeus, Doroteia, ela diz, adeus, Gilberto. E ela diz, gatinho também, me chamava de gatinho, mas estava escrito, gatinho, ele é o meu gatinho. Quando cheguei na porta, eu disse assim, gatinho, eu parei, Gilberto, eu... Tem dinheiro por lotação? A casa veio abaixo. E eu fiquei muito revoltado com aquilo. Eu queria deixar a peça. Porque ele era tímido. E a essa altura dos acontecimentos, eu estava morando numa pensão com o Sadi Cabral, tinha outro ator, Dari Reis, e o falecido Sérgio Oliveira. Nós estávamos morando numa pensão. Ele disse assim, ele falou, é sucesso. Você viu o que aconteceu? O povo aplaudiu durante 10 minutos. Aplaudiu mesmo. Durante 10 minutos de pé, é sucesso. Você não pode, de nenhuma maneira, você pode renunciar a esse sucesso assim da noite para o dia, porque realmente é uma coisa que essa mulher nunca tinha feito teatro comédia e de repente faz aquele sucesso todo. E realmente levamos um ano fazendo essa peça. Um ano. E depois o Erval sumiu.
Ela sumiu, andou, embrenhou pelo mundão do teatro brasileiro e foi embora. Chegou a ser diretor da Globo. Aí viajei o Brasil de norte a sul, trabalhei com o Procopio Ferreira, tive a honra de trabalhar com o Procopio Ferreira. Aliás, eu sou um privilegiado, porque eu como ator, eu embora não goste de ser ator, quer dizer, depois eu vou explicar porque que eu deixei de gostar de ser ator, eu tive prazer de trabalhar só com gente de muito talento e de muita experiência. Ele era um jovem galã, pretendia ser, pelo menos entrou para minha companhia, fez duas peças muito importantes comigo. Uma que foi Freguês da Madrugada e outra que era de época, e foi Lotária, que foi 2 anos e meio com Glaucio Rocha, Jorge Doria, etc. E quando ele entrou para mim, ele era meio tímido e tal, bisonho, muito bonito, tipo do galã, que até hoje ele é um homem bonito. Fecha os ouvidos se você estiver ouvindo. Mas ele é um rapaz, ele era um rapaz muito bonito. Então, o Jorge Doria, muito brincalhão, disse para ele, olha, Erval, se você quiser permanecer nessa companhia, você não olhe para Eva, porque o marido dela te mata. Aí o pobre do Erval arregalou os olhos e passava pelo meu camarim e virava a cara. Não olhava para mim por nada nesse mundo, tinha medo. Depois fui perdendo essa impressão, graças a Deus, mas isso durou algum tempo, sabe? Ele nem olhava para mim, tinha um medo que se pelava. Sempre pensei, eu não vou ser ad eterno boa pinta, e jovenzinho, cabelo escuro, sabendo fazer olhar, sabendo pegar uma dona muito bem pelo braço, e essa coisa vai terminar um momento. Então eu vou ficar